Quer comprar um Ford Zero com apenas 1% de juros? Quer pagar apenas R$ 199 mensais? Quer IPVA grátis? Então toma! Os distribuidores Ford oferecem Ka ou Fiesta pelo mesmo preço, pela mesma prestação, IPVA grátis e juros a partir de 1%. Veja, Ford Ka por apenas R$ 199 mensais e o Ford Fiesta também, só R$ 199 mensais. Neste final de semana, no seu distribuidor Ford.